Olha o barulho que tá saindo daqui de dentro, ó. Vem desse lugar aqui, ó. Ó. Não é grade, não é nada, ó. Ó. Não é aqui atrás. É daqui de dentro, ó. Ar-condicionado Samsung Smart Inverter. Alta tecnologia, era para ser silencioso, mas tem esse barulho chato aqui, ó. Teoricamente é uma das máquinas mais silenciosas do mercado. Há controvérsias. Escuta o som.